rapaziada, Rufus Grill na área e hoje nós vamos de um cupim extra macio. Olha que peça espetacular, eu vou quadricular a gordura e eu já fiz uma limpeza top nessa peça aí, tirei todo o sebo, toda a pele e agora nós vamos fazer vários furos e toda a extensão do cupim para depois penetrar a manteiga que nós vamos passar nele aí. Mas agora eu vou colocar ele no espeto, vou mandar para andar debaixo da churrasqueira, braseiro bem forte, para dar aquela selada monstruosa para ele não ficar com gosto de carne cozida depois que for pro celofane. E olha esse dourado aí, que espetáculo, hein, rapaziada? Fala a verdade, dá vontade de comer ele assim mesmo, né, não? Agora no celofane eu vou colocar uma quantidade generosa de manteiga, bastante sal, pimenta do reino triturada na hora, que traz aquele sabor espetacular. Agora vou colocar o cupim por cima e aí sim eu vou torar de manteiga. Nessa hora aí, sempre.